Ah, meu Deus, vai começar. Então, cálculo relacional. Cálculo relacional é uma outra forma de formalizar as operações sobre no modelo relacional. É uma outra maneira. Ela é, então, de uma, ela não complementa, não. Ela é uma espécie de outra maneira. É concorrente da álgebra, tá certo? Em alguns aspectos, vocês vão ver que o SQL também sofreu influência do cálculo, certo? Em formas de construir as coisas, ok? Eu não vou mostrar, olha só, para vocês entenderem profundamente o cálculo, tem algumas raízes lá, algumas coisas matemáticas que eu teria que revisar e revisitar, certo? Que eu não vou fazer, senão a gente perderia muito mais tempo do que eu gostaria, tá certo? Então, eu só quero que vocês tenham, nesta aula, consciência que existe o cálculo relacional, alguns exemplos de como ele funciona. Então, eu não vou entrar muito a fundo, eu vou mostrar meio que by example, certo? E a gente não vai, em prova, nem em outra ocasião, sair desse subconjunto aí, certo? Então, a gente vai ficar nessa, vai girar nesse subconjunto, porque eu não vou ter tempo hábil de aprofundar o cálculo relacional. A gente também vai usar o caso dos táxis, então, no cálculo relacional, a gente vai partir dessa forma geral de expressão, certo? Onde tem várias maneiras de escrever isso aí. E se você pegar autores diferentes, você vai ver maneiras diferentes de escrever o cálculo relacional, tá certo? Então eu adotei uma delas, tudo bem? Então, aqui eu tenho T tal que, essa barra vertical quer dizer FT, certo? E aí você tem uma chave. Isso vai gerar um conjunto, certo? Essa expressão em cálculo vai gerar um conjunto, certo? Que conjunto é este? Tá? Este conjunto, ele é gerado a partir de todas as tuplas. Então, esse T aqui são as tuplas. É como se fosse a minha saída, é o que eu vou cuspir para fora. Todas as tuplas, que é o lado esquerdo, certo? Que atendem, então tem o tal que, o que está à direita, certo? Então, à direita existe uma condição que eu estou representando como uma função aí, mas eu posso representar de várias maneiras, que para todos os casos em que esta expressão for verdadeira, tá? E note que o T, que está à esquerda, aparece na direita, porque ela precisa ser validada, né? Eu preciso validar T nessa expressão. Então, essa T vai aparecer na esquerda, certo? Então, vamos ver um caso, uma construção dessa. Agora, presta atenção, que agora eu vou barbarizar. A gente vai fazer umas coisas legais aqui agora. Então, o cara tem que ficar ligado aí, hein? Porque vai ter umas perguntas agora interessantes. TX é uma tabela, tudo bem? Uma relação no modelo formal, tá? Então, a minha expressão é: eu quero que T pertença a TX, certo? Então, imagine comigo que o universo de todas as possíveis coisas. Então, T podia ser todas as possíveis coisas. Porém, eu estou exigindo que só aceite aqueles T's de todas as possíveis coisas, certo? Que pertençam a TX. Então eu estou restringindo T, ok? Estou criando uma restrição para ele. Aí ele vai pegar todos os T. Você pode imaginar de forma abstrata. Eu pego todos os T's que existem e pergunto: você pertence a TX? Não, não pertence. Então você não vai. Você pertence a TX? Não, não pertence. Então você não vai. Você pertence a TX? Ah, eu pertenço. Então você vai. Aí ele vai jogando para a esquerda, para o conjunto que eu estou gerando, todo mundo que atende à condição da direita. Mas para você entender isso, você tem que entender que é como se eu tivesse tudo disponível e vou jogar para o lado esquerdo quem atende esse todo. Tudo bem? Todo mundo entendeu isso aí? Tá. Existe uma forma de fazer o que seria equivalente a uma projeção. Certo? Você pode, no lado esquerdo, ao invés de colocar o T inteiro,
você colocar só T marca, T modelo, por exemplo, certo? Então, isso, em termos de, do formalismo que eu estou usando para o cálculo, seria equivalente a essa projeção aí de baixo na álgebra, certo? Ele faria isso. Ele só retorna, ele só produz um conjunto com esses dois caras aí, certo? Quando eu digo é o formalismo que eu estou usando, porque isso é uma das coisas que muda de autor para autor, a forma de escrever isso aí, tá certo? Professor, você pode voltar um slide só? Mais um. Então, como que eu leio, então, por favor, T, tal que T pertence a Tx, é isso? Perfeito. Então, seria todos os Ts que estão dentro da tabela Tx. É. Ok. Certo? Tá, mas é muito importante você saber como aconteceu isso. Porque para o cálculo é importante. Então existem todas as possíveis coisas do mundo. Somente aquelas que pertencem a Tx é que entram na esquerda. Tá. Tem que ser um T, por exemplo. A letra pode ser qualquer uma. Podia ser W, se você quiser. W, tal que W pertence a Tx. Qualquer letra. Tá? Tudo bem? Professor, Nesse caso eu posso colocar T, tal que T pertence, e colocar a projeção? Daria do mesmo? Tal que T pertence à projeção? Essa projeção vai com o modelo de Tx. Não, porque você está misturando álgebra com cálculo. Não, você não pode fazer isso. Não. não há possibilidade. Cuidado, que eu já vi aluno que fez isso. Você não pode, tá? Eu fiz isso só para mostrar que isso seria o mesmo efeito do de baixo, tá? Mas não há compatibilidade nem no formalismo, nem na forma de construir as coisas entre álgebra e cálculo. É impossível combinar os dois. Tá? Porque as raízes formais são bem diferentes, tá certo? Então você não pode fazer isso que você está pensando. Tá? Bem? Então nada das facilidades da álgebra relacional eu posso usar? Não. Quando você está falando de cálculo, é cálculo. Quando você está falando de álgebra, é álgebra. Então toda vez que eu botar a álgebra embaixo, significa que eu apenas estou dando um recurso didático para você dizer o efeito que eu vou produzir é o mesmo, tá certo? Eu não tenho nem equivalência, na verdade. Eu não estou dizendo que isso é equivalente àquilo. Eu estou dizendo que o efeito é o mesmo para você olhar e interpretar o que está acontecendo, tá certo? Mas eles são formalismos totalmente diferentes, tá? As raízes, as bases, como você constrói as coisas, é totalmente diferente, tá? Como é que eu faria uma seleção? Agora é isso, agora eu começar a desafiar vocês. Pensem nessa seleção que eu fiz em álgebra. Tá? Como eu faria essa seleção em cálculo baseado naquilo que eu acabei de explicar para vocês sobre o cálculo? Dá para vocês fazerem já. Vamos lá. E aí? Hã? Tá o quê? O quê? O que que vai ter no tá o quê? Só isso é suficiente? T ponto ano far maior que 2000? Tem que ter as duas coisas. Muito bem, como é teu nome? Helena, é isso aí. Então note, eu tenho que ter as duas condições, tá gente? O T pertence a Tx, porque isso vai filtrar de todo o universo possível só quem está dentro de Tx. E T ponto ano Fab maior que 2000, certo? Ah, mas André, o que aconteceria se eu botasse só T ponto ano Fab maior que 2000? Eu pegaria de qualquer relação, qualquer um que tivesse ano Fab maior que 2000. Bem, tem que colocar as duas coisas. Tá? Entenderam? Nesse sentido, a forma de construir expressões, você vê que é muito parecido com o que você faz quando você escreve o select lá, etc. Então a gente vai fazer isso. União! Agora eu quero ver quem é o bacana aqui. União aí, vamos lá. Como eu faria o equivalente a uma união usando o cálculo? Pertence a um ou pertence a outro. Muito bem. É isso mesmo. Então, T pertence a C1 ou T pertence a C1. Não é lindo isso? Não é lindo? Não, você fica... Pô, cara, o mundo, o universo realmente é bonito, né? Não é legal isso? É uma união. E uma interseção? Agora perdeu a graça. É um N. É, pertence a um e pertence a outro. Tá vendo? É, na verdade eu consigo os mesmos resultados, mas formalmente o que eu estou fazendo por trás é diferente, tá? Eu estou construindo a coisa de uma forma diferente. Vocês estão entendendo isso? Tá. Diferença. Agora eu quero ver. É um ou exclusivo? Hã? Ou exclusivo? É um ou exclusivo? Não, é mais simples que isso.
É isso! A Helena tá botando para quebrar, é isso mesmo. Pertence a C1 e não pertence a C2. Esse é a diferença. Tá ficando divertido, não tá? Fala disso. Nem na álgebra, nem no cálculo tem operação de complemento. Você poderia simular, né? Usando as outras operações. Concorda? Então, na verdade, é aquela história, né? Existem as operações que são essenciais. As outras a mais, a gente criou por questões de né? Aí você está falando da álgebra, tá? Porque no cálculo não tem operação de união e interseção. Não tem. Eu estou mostrando como eu faria no cálculo o equivalente àquela operação, certo? Mas isso não é uma operação de interseção. O cálculo é o cálculo. Estou mostrando. Se eu quisesse usar o que eu acabei de mostrar para vocês para fazer o equivalente a uma interseção, aí eu construo desse jeito. Mas isso não é chamado diferença, por exemplo. Isso não é chamado a diferença. O cálculo, você pensa da forma diferente. Só isso. Acho que eu posso usar o note numa condição. Hã? Eu posso usar o note numa condição. Pode, como eu estou usando ali, ó. Note T pertence a C2. Ali. É, eu vi o problema da fabricação lá. Hã? Vou dizer a note e ano da fabricação maior que 2000. Pode. Pode fazer isso. Produto cartesiano. Agora ficou fácil. Pertence no amor. Hã? Pertence. Tem uma pegadinha ali. Ei, produto cartesiano. Vamos lá. Botem a cabeça para funcionar. Produto cartesiano. Cara, pô, velho. Está perto do feriado. Falta só um pouquinho. Né? Esse cara vem com esse negócio. Falta só. Podia dar uma colher de chá pra gente. E vem com essa crocodilagem. Essa foi a crocodilagem. E aí? Vamos lá, peraí. Vamos lá, vai nessa aí. Você tem o quê? Tenho dois. Vai com fé. Dois conjuntos? Dois conjuntos? Tenho dois conjuntos, tem. Um. Aqui, no lado direito. É isso. Aí eu falo que os elementos que pertencem à união dos dois elementos que pertencem ao. Peraí, esquece união. Não tem união nessa história, não. União é outra coisa. Não usa a palavra união, senão você vai embaralhar. Eu tenho dois conjuntos, vai lá. Dois conjuntos. É. Aí eu falo que o T pertence a um conjunto e o W pertence a um conjunto. Ah, o T aí pertence a um conjunto e o W pertence a outro. E aí? Aí eu falo que o TW é a minha saída. É. É isso. Como é teu nome? Matheus. Matheus, muito bem, Matheus. Aí você diz, peraí, André, peraí. Agora você escolhe um bom negócio. Ó. Vamos reinterpretar o que eu falei e você vai entender o produto cartesiano. Porque, note, a regra do cálculo, ela é bem simples, né? Ela é muito simples. Eu não fico mostrando um monte de operador, concorda? Só que você tem que fazer uma articulação mental de como você saracoteia, como é que você pega e faz essa regra para atender o que você quer. Bom, o que eu falei é o seguinte, eu vou jogar à esquerda, certo? Uns caras, e todo mundo que atender a condição da direita, certo? Tudo bem? Vai ter que ser refletido na esquerda. Vai aparecer no conjunto da esquerda. Então, olha só. Eu preciso combinar coisa que vem de duas tabelas. Então, eu escolhi, como o Matheus falou, duas variáveis, T e S. Certo? E eu vou jogar na minha saída T e S. Tá. Mas como é que vai ficar T e S? Bom, o T vai pertencer a C1. E o S vai pertencer a R1. Isso gera um produto cartesiano? É claro que gera. Certo? Porque, veja, se eu tiver a primeira que é Asdrúbal com a primeira da segunda, da outra tabela, isso seria verdadeiro? Seria, porque T pertence à primeira tabela e S pertence à segunda tabela. É verdadeiro, então esse vai para a saída. Então, todas as combinações verdadeiras vão para a saída, que são o produto cartesiano, na verdade. Né? Entenderam? Então essa é uma forma, usando o cálculo, de fazer produto cartesiano. Certo? Junção! Agora ficou fácil.
Hã? Exatamente. Eu faço produto cartesiano e eu taco uma condição. Pronto. Está começando a ficar mais fácil, né? Equijunção. É só botar igual. Tá? Variáveis livres. Certo? Então, o que são as variáveis livres? Certo? Eu sou uma variável livre. O que é uma variável livre? Variável livre é aquele cara que aparece à esquerda. Certo? Mas por que ele é livre? Certo? Ele é chamado de variável livre porque é assim, ó. É, eu digo assim, todo mundo que atende aqui vai ser cuspido do lado de cá. Eu não vou usar isso para fazer nada, não vou condicionar ele, não vou restringir. Eu só vou dizer, você atende a condição? Atende. Então, apareça do lado esquerdo. Então, essa variável é considerada livre. Certo? Agora, tem um tipo de variável que ela vai ser ligada, certo? Então, essa variável, ela não tem o propósito de gerar o resultado final lá na esquerda, tá certo? Então, ela funciona de uma maneira diferente, tá? Ela vai ser construída em função, ela vai ser usada em função da minha expressão que eu estou querendo construir na direita, certo? Como essa variável, ela vai existir em função da expressão da direita e ela não reflete na esquerda, tá? Eu não vou entrar em detalhes nisso, mas depois, se alguém quiser, eu posso mostrar mais. Eu tenho que usar quantificadores para ela. Tá? Então, eu vou usar qualquer que seja, e existe pelo menos um, para quantificar essas variáveis para poder usar na expressão da direita. Tá? Então, aqui eu vou dar um exemplo. Tá? Aqui eu já estou, digamos assim, fazendo um negócio mais rápido e um pouco mais sofisticado, só para vocês entenderem como é que se usa variáveis que não são livres, certo? Na verdade, eu poderia usar essas as variáveis ligadas, né? Eu poderia usar essas variáveis, certo? Eu poderia usar essas variáveis, eu poderia fazer essa expressão que estou fazendo aí de uma forma mais simples, eu já fiz, tá? Mas eu escolhi esse mesmo problema, porque senão eu vou criar um problema muito complexo com variável ligada. Então, para criar um problema simples, eu fiz aquele mesmo exemplo do join. Tá certo? Tá. Então, o que que eu quero fazer? Certo? Eu quero fazer um T, certo? Onde T pertence a C1, certo? Na verdade, não, isso aqui eu ainda vou mostrar. O resultado disso aqui não é o join inteiro, certo? Não é o join inteiro. É só uma parte do join, tudo bem? Então vamos lá. T pertence a C1, que é a tabela de clientes, tudo bem? E existe pelo menos um S pertencendo a R1, onde o ID do táxi é igual ao ID, não, o ID do cliente, não é eu, o ID do cliente é igual ao ID da corrida. Certo? Então, T é cliente e S é corrida. Tudo bem? Então, o que eu estou dizendo? Eu quero... Quem que eu quero à esquerda? O que eu quero que apareça à esquerda? Os clientes só. Concorda? Ele não vai mostrar o cliente e o táxi. Ele vai mostrar só o cliente. Mas eu quero que esse cliente que eu estou mostrando tenha pelo menos um táxi associado ou uma corrida associada a ele. Então, eu quero os clientes que fizeram pelo menos uma corrida. Certo? E aí eu faço dessa maneira, tá? Então o resultado, na verdade, vai ser esse aqui, ó. Tá? Esse é o resultado dessa expressão. Tá? É como se fosse uma equijunção onde eu mostro só o T. Tá? Todo mundo entendeu? Hã? Existe pelo menos um. Então isso, essa parte é a parte que eu estou passando mais rápido, mas é que tem a ver com todo o formalismo por trás do cálculo. O existe pelo menos um é para aquela tupla, certo? Então eu estou falando de T. Para aquela tupla T, eu tenho que encontrar pelo menos um em S que atenda essa condição. Ou seja, o primeiro ali que foi comprando, ele vai exibir. Ou seja, se tem outras... Outras, tudo bem.
Existe pelo menos um. O qualquer que seja, eu acho que eu vou mostrar um exemplo de qualquer que seja. Todas têm que atender. Porque qualquer que seja o que eu encontrar, tem que atender. O existe pelo menos um é, pelo menos um atende. Você entendeu? Eu preciso quantificar as variáveis ligadas, certo? Tudo bem? Todo mundo entendeu? Agora vamos usar o qualquer que seja, certo? Para fazer a divisão. Agora vai ficar bom, hein? Ó, encontre os clientes que têm andado com todos os táxis da marca Ford, tá certo? Que é aquela brincadeira que a gente fez. Fica essa coisa bem trivial aí, certo? Fala aí, hein? Tá quase no feriado, quase, tá chegando, o cara fala, vai chegar, é logo. Aí o cara vai, pá, bota uma expressão dessa aí, né? Essa é a última, gente. Vamos lá, vamos comigo aí, hein? C. C, que é essa tabela da a primeira tabela, né? Pertence a CP, tá? Que é o cliente particular, tudo bem? Então, aquele cliente particular, para aquele cliente particular, qualquer que seja o táxi da marca Ford, tá? Não, então, e qualquer que seja T que pertence à marca Ford, certo? Então eu preciso, ó, qualquer que seja vai exigir que eu consiga pegar todos, certo? Mas esses caras da marca Ford, além de ter um táxi da marca Ford, esse táxi da marca Ford tem que estar ligado ao meu cliente, ou seja, tem que ter uma corrida para aquele carro, certo? Então eu coloquei mais um AND. Existe pelo menos um cliente, certo? Cuja placa do cliente seja igual à placa do táxi que está fazendo a corrida. Tá. Então, você interpreta essa construção que eu fiz de dentro para fora, certo? Se você pegar a parte mais interna, certo? Eu fiz o mesmo join que eu tinha feito antes, certo? Eu peguei os táxis, certo? E vi se existe uma corrida que tenha, para aquele cliente que tem esse táxi. Eu fiz um join. Então eu fui lá e olhei assim, tem clientes, né, para aquele táxi, se existe pelo menos um, beleza. Então eu peguei o quê? Todos os táxis que fizeram corrida para aquele cliente. Aí eu fiz, dado um cliente, né, qualquer que seja o táxi da marca Ford, certo? Eu tenho que encontrar essa ligação. A forma de dar essa expressão. Legal? Então ficou muito bom? Tá. Para vocês ficarem calmos, eu não vou colocar expressões tão complicadas como essa na prova. Geralmente, você pode olhar as minhas questões lá da lista e eu posso mostrar até provas que eu fiz. Eu boto coisa bem simples de cálculo, tá, gente? Se eu colocar, a gente pode até decidir pensar. Porque é só para vocês entenderem o conceito. Dá para fazer muita coisa e, novamente, como estamos quase no dia de jejum e penitência.